3 semanas depois... fazer. A gente está indo consertar esse vidro. Olha só o que o Stalker fez no vidro do carro nosso. Por que o carro tá balançando desse jeito? Por causa que a gente tá passando num lugar que... Ah, tá. Uma ponte. Olha só. A gente tá indo consertar esse estrago que a gente acredita que foi o Stalker que fez. Porque apareceu do nada essa rachadura no vidro do carro, né, pai? É, a gente tava lá depois que a gente descobriu o Stalker e não deixou ele morar na nossa casa. Aconteceu isso, galera. Apareceu essa rachadura, acho que ele ficou bravo. E aí ele trincou o nosso vidro. Ali embaixo ele vinha sumindo mais e agora tá espalhando. Então a gente tá indo no seguro consertar isso aqui. Porque tem o seguro e eles vão consertar a gente. E tomara que nunca mais volte, né? Porque agora a gente acha que se livrou do Stalker. Não se livrou, mãe? Aparentemente a gente se livrou, né? Ele não deixou nenhuma carta na nova casa. Então eu acho que talvez deu certo a gente mudar de casa. E ele não conseguiu rastrear. A gente conseguiu desligar o rastreador antes que ele visse a nossa localização. Volta pro lobby, Stalker. Nosso plano deu certo, galera. E o que a gente vai fazer? Consertar o vidro agora, porque né, tá feio o negócio. É, as crianças estão meio dormindo, tô achando. A Ashley e a Sophie estão tudo meio dormindo. Só a Hayley também tá meio dormindo, galera. Olha só a cara dela. Ela tá sem reação. Onde é que eu tô? Tu tá parado olhando. Opa! O que que está acontecendo? Olha lá, ela vai dormir, gente. Ela deu uma piscadinha, tipo, queria dormir. Galera, comenta aí que horas vocês acordam. Comenta aí que a gente vai estar dando... coraçãozinho! Não esquece, se inscreve no canal pra fazer parte da família mais divertida do... YouTube! Com 3 milhões de inscritos, família, contamos com vocês. Bora! Bora! Galera, olha só o furacão ali, a mulher tá falando dele agora. A gente tá aqui esperando trocarem o vidro. E olha o tamanho que tá o furacão, gente. Gente, será que... O furacão vai vir pra cá. E o mais engraçado é que o furacão, ele que tá em Houston, é o mesmo nome nosso, sobrenome Houston. É, ele tá em Houston agora. Só que escreve diferente, mas o nosso sobrenome também é Houston. Olha lá, gente. Olha lá. Acho que é o efeito do furacão. Olha isso, gente. Isso aqui é aqui perto, aqui é da Flórida, gente. Olha como chove o jeito que fica. Tá alagando tudo, olha. Tá alagando tudo. Isso, ah, não, isso é no Texas. É, como tá ficando lá no Texas por causa do furacão, porque agora a gente tá em temporada de furacão. Então até novembro pode vir vários furacões. Gente, isso é muito perigoso, porque, né, a gente viu aquele dia, esse vídeo aqui, se você não assistiu, que a gente pegou, né, um reflexo do furacão. Olha isso. Eu vi uma notícia, pai, que tava falando que 1 milhão de pessoas tá sem energia. Caraca, 1 milhão de pessoas, gente, é muita gente sem energia, pra vocês verem como é perigoso, né? E a Ashley e a Sophie não tem noção, lá, estão brincando lá. Elas estão brincando ali, esperando a troca do vidro. Ashley pintou a Tiana. Eu pensei em uma coisa também. Uma coisa de praia. É, eu tô pintando isso agora aqui, ó. Tá ficando muito bom as pinturas de vocês. A rede tá o que, ó? Dormiu, gente. Esse é o horário dela dormir. Então, se tá no horário da rede dormir, ela dorme, né? Se acorda, ela fica brava. Não acorda ele, que ela fica muito brava. E ó, legal que aqui a gente tem um cafezinho, chazinho pra tomar. Mas a gente já tá 2 horas aqui esperando, né, mãe? E tá calor, né? E tá muito quente, tá muito quente mesmo. E vamos torcer porque o furacão não chegue aqui, né, galera? Se chegar aqui, corre, galera. Corre, tem que se esconder. Olha lá. Olha, o cara maluco tá no meio da ventania do furacão, olha isso. Tomara que não venha o furacão pra cá. E é isso, né? Vamos esperar eles arrumar o vidro e a gente vai falando mais com vocês. Mas não esquece de deixar o like. Galera, a gente resolveu sair de lá pra conhecer o que tem aqui em volta, porque vai demorar cerca de 3 horas, né, pai? E olha só quem tá aqui, galera. Os manitos, mercado de argentino. A gente achou um mercado argentino aqui do lado. A gente nunca foi no mercado argentino aqui nos Estados Unidos. Vamos ver como é que é. Não, olha aqui, vem aqui na frente pra filmar. Olha que legal. Tomato Express, supermato. E olha só, bandeira da Argentina. Olha só o tamanho da pintura que tem ali da homenagem. Porra, que da hora, hein? Olha isso, mãe. Legal, né? Bem legal. Bem bonito, galera. Agora vamos lá dentro ver como são as comidas argentinas. Será que são boas? Eu não faço ideia. Eu nunca fui pra Argentina. Eu também nunca fui pra Argentina. Bariloche na Argentina? Aí, olha. É, na Argentina. Tem aqui, ó.
nome de quem fez. Ah, o nome de quem fez a pintura. Viu que legal? Sim, e eu acho que, tipo, ele tem um canal, alguma coisa, sei lá. Acho que é Instagram dele. Bora lá conhecer. Olha só o que tem aqui. Tem coisa pra fazer churrasco, tem carvão. A gente não gosta de churrasco também, hein, galera. Do fogo, hein? Isso, é fogo. Ah, fogo. Do jeito é o mesmo nome, né? É, será fogo. Que em... Argentina? Em argentino, é. Em espanhol? Eu não sei qual que é a língua da Argentina. Castelhano, será que é? Eu não sei. Não sei, não sei. Mas ó, galera, eu só vim aqui nesse mercado porque tinha pintura do Messi na frente. Ele é a palavra, né? Deu certo o marketing deles, hein? É, um ótimo marketing. Ó, tem arroz, ah, pra fazer, ó, paella. Paella, muita coisa parecida com o do Brasil, né? É, lembra bastante com as coisas do Brasil. Ó, feijão eles têm também. Feijão. Aí, galera, nossos manitos gostam das mesmas cositas que nós. Já dá até pra renovar o estoque de comida de casa aí, com coisas brasileiras barra argentinas agora. Verdade, aí, ó. Olha que só. Mas pode ver, ó, são coisas diferentes do Brasil, tipo outras marcas, porque eles provavelmente... Massa de pizza. Importam da Argentina, talvez, coisas tradicionais da Argentina. Porque a gente vai no mercado aqui do Brasil, são as coisas que exatamente tem no Brasil, tipo nhoque. Nhoque, farofa nhoque, por aí é, vai. É, nhoque. Nhoque. Isso aí. Nhoque é comida. Aqui, arepa, pra fazer arepa, sabe aquela arepa que a gente come? Ah, é verdade. Que é da mãe da Madrigal lá faz. Coloca um pedaço de tour da mãe da Madrigal fazendo arepa. Não vai dar não. Olha só, a gente adora essas bolachinhas. Eu acho que é goiaba, eu não sei. Pepas com... Dulce de membrilo. Eu não sei se isso é goiaba, mas a gente gosta quando é de goiaba. A gente vai levar pra experimentar, ó, $1.99. Vamos levar esse aqui pra experimentar. Deixa eu ver o que mais que o pai achou. Ah, tem várias cuias aqui. Cadê o pai? Tá aí o pai. Ah, você achou? Filmei as cuias que tem ali. As cuias de marrom. E olha aqui, ó, erva mate do Boca Juniors, que é um time famoso no... na Argentina. Olha que legal. Ah, tem várias ervamates aqui, ó. Ai, pelo jeito eles gostam de quem quiser igual a gente. É, acho que eles chamam de tereré. Eu não sei. Acho tererê? Que é diferente. Tem não, outro não, nome. Não, não. Tererê também tem no Brasil. Só que é gelado. Ah, tá. É, eu não sei. Você não sabe. Você não quem você é argentino estiver assistindo aí, fala pra gente o que é. Se é chimarrão, Bate, se chama de outro nome. Gaúcha. Bate, você não é gaúcha. Aí, ó. Tomada. Ó, você toma uma tomada aqui. Galera, olha só. Bandeira da Argentina, bandeira de vários países. Do Brasil. Olha, tem até do Brasil. É, eles lembraram da gente um pouquinho, mas pode ver que a bandeira da Argentina e do Brasil estão bem longe. A realidade aqui do futebol é grande. Eu acho que na verdade já tava pronto, já veio assim, aí eles não quiseram cortar fora, foi só isso. Tomara que eles não tenham cortado fora, já foi alguma coisa, né? Tem alguma coisa do Brasil, mas vocês verem, é tudo do Messi, galera. Tem coisa do Messi, tem propaganda do Messi, tem uma foto do Messi lá na parede, lá, uh-huh. Tem a Copa do Mundo, tem a seleção da Argentina, cara, tudo, ó, o Maradona lá na frente, tem o Maradona. Tem fotos do Messi no Barcelona, tem muita coisa. Eles são muitos fãs do Messi aqui mesmo. Muito, muito legal. E agora a gente vai escolher aqui, ó, um docinho pra gente comer. Não, deixa lá de futebol, cara, de novo. Você fica me cortando, porque eu tô falando de futebol. Achei que você tinha encerrado. Tá faltando pra seleção brasileira a gente ter um ídolo desse, né? Igual o Messi. Os caras têm orgulho da Argentina e fazem um mercado do Messi, cara. Tudo do Messi, você vê, né? Tá faltando pro Brasil aí a gente ter orgulho de algum jogador igual o Messi. Legal! Bem louco. Galera, vamos experimentar esse aqui que a mãe tá comendo. Antes que ela coma tudo. Antes que ela coma tudo, qual que é o nome desse? É um alfajor de doce de leite. Vamos ver, galera, direto da Argentina. Ou melhor, feito pra Argentina, né? Nos Estados Unidos, feito pra Argentina. Acorda, menina, vem cá. Olha o cabelo do menino, né? Olha o cabelo. Quer experimentar? Vê se é bom. Vê se é bom. Nossa. Ela quer brincar, ela quer destruir isso. Meu Deus, a bagunça. Muito bom, galera. Acorda, menina, parabéns, vem cá. Aí, Messi. Você sabe fazer um alfajor. Quer dizer, nós temos que assistir em Miami, mãe. Tá sujo? Tá sujo. Nós temos que ir em Miami assistir o jogo do Messi antes que ele se aposente. É verdade. Estamos marcando, eu já falei isso. Tchau, tchau, Reli. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau pro vidro quebrado. Aê! Stalker, tamo com vidro novo, né, mãe? Isso aí, olha só, vidro novo. Zero bala, galera. Zero olha bala. Olha lá, zero bala, novo vidro. Agora sim, vidro novo, vida nova. Casa longe do Stalker, vidro consertado. Não temos mais carta dele. Eu acho que a gente se livrou de vez, mãe. Tomara que sim, hein, galera. Tomara que sim. Acho que parece que a gente conseguiu se livrar do Stalker. Acho que, né, parece que sim, né, pai? O que você acha? Eu acho que agora foi pra sempre. O Stalker vai embora, galera. O que vocês acham? Não precisa mais da série do Stalker. Acabou, né? Ou será que ele vai voltar? Ai, não sei.
tomara que não volte. Tem gente falando que a gente ainda tinha que se livrar do carro, porque ele sabe a nossa placa, ou que ele poderia ter colocado mais de um rastreador. Vocês estão malucos? Mais de um rastreador, é? Tá maluco, é? Tá maluco? Me deixa assustado, galera. Ai, meu coração. Ai, meu coração. Tomara que não tenha mais rastreador. Galera, vocês conseguiram ouvir isso? Tá a maior tempestade agora. Tá muito forte. Eu não sei se vocês conseguem ver. Olha isso, galera. Tá chovendo muito. Eu acho que é efeito do furacão ou é um outro furacão que tá vindo pra cá. Porque tá muito forte essa chuva. Olha isso. Eu não tô filmando muito a frente de casa porque eu tô com medo do stalker reconhecer onde a gente tá. Mas olha isso, gente. Tá muito forte. Acho que o furacão tá chegando, galera. A gente vai precisar se esconder embaixo da escada. Galera, vem comigo, vem comigo. O furacão tá vindo, galera. Olha isso, o jornal tava certo. Gente, olha a força. Não, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Olha aqui, a casa tá fazendo xixi, galera. Não para de sair água. A casa tá cagando água. Oh! Então, olha aqui. Olha lá, olha lá. Caraca, galera, a chuva tá muito forte mesmo. Nossa, gente, tá... Mano, olha isso, tá, galera. Dando um monte de raio. Por que que eu tô pronto, galera? Vamos indo pra dentro, mano. Cuidado do degrau. Peraí. Por que que a gente tá pronto? Tô de Johnny Houston. Porque a gente vai gravar o clipe da... Chora Os Anjos, galera. Provavelmente já sai essa semana. Mas desse jeito, eu não vou sair lá fora não gravar o clipe, mãe. É? Vai cair um raio na tua cabeça? Aí você pode chorar, daí. Daí chora a mãe. Aí chora a mãe. Aí os anjos choram, a mãe chora. Vocês iam chorar, se o pai voltasse pro lobby, vocês iam chorar também? Então, vamos esperar um pouco a chuva passar, galera. Porque a chuva dando aquela baixada ali, ó. Isso é chuva de furacão. E eu acho que isso tem tudo a ver meio que com... Não é um clipe, né, galera? A gente tá postando visualizer. Que é tipo assim, um jeito de você escutar a música no YouTube assistindo, né, mãe? É. Com a letra e como fosse um clipe. Aí, ó. Tá passando, hein? Será? Agora? Tá passando o furacão. Isso que tá passando. Galera, essa semana vai sair o clipe. Pode ser que saia já amanhã, já, hein? Será? Ah, chuva, chora os anjos, música. Eu acho que vai ser antes do Spotify. Nossa, olha o tanto de trovão que tá dando, gente. Nossa senhora, rapaz. Eu acho que vai ter que se esconder embaixo da escada. Eita, galera, acho que vai ter que se esconder embaixo da escada, gente. Sério, porque se o furacão tiver vindo... Agora lascou, falei. Eita, lasqueira, lascou. Eu tô, ah, mãe, tô tremendo. Tô tremendo, meu irmão. Tô tremendo. E se acabar a luz? Se acabar a luz. Como que a gente vai upar vídeo pra galera? Galera, se não sair vídeo no canal, pode saber que acabou a luz. Não, galera, não, galera. Não pode acontecer. Eu não vou levar minhas guitarras lá pra tocar, né? De jeito nenhum. E a mãe vai tomar chuva junto comigo. Mãe, você tá pronta? Você vai junto comigo filmar o clipe tomando chuva com um guarda-chuva e vai atrás. Viu que dá casar com músico? Tá vendo? Olha só. Os B.O. O que eu tenho que me meter, né? A mãe já foi buscar o guarda-chuva lá. Já me molhei porque o guarda-chuva tava lá no carro. Van, sério? Aí, tá vendo? Se prepara, hein? Casou com músico, galera? É pepino. É lasqueiro. E se casar com baterista ainda, aí tem que levar as ferragens. Tem que levar as ferragens. Barulho, qualquer música que você casar vai ter. Guitarra fazendo barulho. Tá. Mãe, agora a gente, deixa eu ver. Passou, passou. Passou nada. Mãe, como que eu vou gravar o clipe desse jeito? Passou uns negócios voando aí, isso sim. Meu amigo do céu. Pelo menos não tem carta, né? Não, ó. Galera, nada de carta do stalker. Eu acho que a gente conseguiu enganar ele. Ele não sabe mais o nosso endereço. Caraca, mano, a gente vai gravar o clipe da Chora os Anjos no furacão. Gente, comenta aqui qual cidade vocês querem que tenha show do pai, do Johnny Houston. Comenta, quero que tenha show na minha cidade. Tipo, exemplo, eu sou de Curitiba, né? Criado em Curitiba, então eu quero que tenha show em Curitiba. Eu quero que tenha show em Guarapuava, São Paulo, Rio de Janeiro, sei lá. Rio Grande do Sul, comenta aqui que quanto mais pessoas comentando, mais fácil de um dia a gente fazer show nessa cidade, né? É, mãe? Pra gente saber qual cidade que querem o nosso show. Sim, tá bom? Agora vamos esperar um pouco essa chuva passar aí. Se não passar, nós vamos tudo pra baixo da escada. Parte embora, catingador de sovaco. Mãe, será que tem um furacão? Tem muita chuva! Olha isso, galera, tá muita chuva, Sophie. Eu acho que é coisa do furacão, mas por enquanto parece que a gente ainda tem um tempo pra poder se organizar. A gente tá indo no mercado agora, a gente vai comprar também algumas coisas pra poder ficar seguro dentro de casa, porque a gente precisa comprar água, tem que ter água em casa, tem que ter fontes de energia, porque se falta energia e falta água, pelo menos a gente pode se manter por alguns dias até tudo voltar ao normal. Mas olha isso, gente, é muita água. Não sei se vocês conseguem ver. Deixa eu mostrar aqui pela minha janela. É muito, tá muito forte a chuva. Olha os carros espirrando água quando eles passam. Dá medo até que tenha alagamento. Então, por isso que a gente precisa comprar todos esses suprimentos pra já ter em casa, que se tiver um alagamento e faltar água, a gente consegue ficar em casa tranquilo até a água baixar e a gente poder voltar a ter as coisas. Não se preocupe, Sophie, que a gente vai ficar naquele teu esconderijo que você fez, daí vai ficar tudo certo, tá bom? Sim!
Galera, vocês querem que a gente mostre mais como que vai ser a chegada do furacão? O que que a gente vai fazer? Como vai ser depois do furacão? Então escreve aí embaixo furacão nos comentários, que a gente vai estar dando coraçãozinho. E se inscreve no canal e explode like pra fazer parte da família mais divertida do YouTube! Tchau, galera, ó. Acompanha aí e não perde os próximos vídeos, tá bom? Vlogga! Vlogga! Ai, meu Deus, meu Deus. A água vai me atar um pouco, eu acho. Olha os pássaros que estão lá. Se inscreve, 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 inscreve no canal. Se inscreve, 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 inscreve na moral. Se inscreve, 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 inscreve no canal. Pai, quem, que geral. Compartilhe com os amigos e deixa seu likezinho.